Meus queridos filhos, hoje desejo mais uma vez convidá-los à oração com o coração e, por esse meio, unido à penitência, oferecer ao Senhor o vosso sacrifício, a vossa oblação. E deste modo, Deus vos ouvirá e virá em socorro da humanidade, hoje tão necessitada da sua graça e da sua misericórdia. Meus filhos, como mãe, estou preocupada com todos vocês, com todos e cada um de vocês, mas vejo além, vejo adiante, e diante disso, vejo que o que experimentais agora é pouco, perto do que está reservado para vocês, num tempo não muito distante, no futuro da humanidade. Já vos adverti, meus filhos, que tudo o que estáis vivendo agora e muito do que vivereis nos próximos dias, nos próximos meses, não passa de um plano minuciosamente planejado ao longo destes últimos anos, sobretudo desde o Concílio Vaticano II até os vossos dias atuais. Sim, o meu e o vosso adversário, desde aquele concílio, age dentro da Igreja e age na política, na economia. E esta ação culminará na revelação daquele que se opõe ao meu filho Jesus, que se opõe à própria Igreja, à verdade, à moral, à ética, os bons costumes e tudo aquilo que é sinal de virtude ou, como eles chamam, de repressão, de perseguição. Ah, meus filhos, tristes dias vêm para a humanidade e muitos do que me ouvem verão o acontecimento destas coisas. Mais uma vez, como mãe, rainha e medianeira vossa, ordeno-vos que volteis aos vossos afazeres, que a empregada faça o seu serviço, que o médico atenda o seu paciente, que o padeiro fabrique os seus pães, que a costureira possa bordar e trabalhar os tecidos. O mundo precisa continuar. Ofereçam resistência àqueles que desejam tomar o poder, não só da vossa nação, mas da humanidade inteira. Erram aqueles meus filhos que pensam que o inimigo antigo, o comunismo, morreu e que já não tem mais poder sobre a humanidade. Não, meus filhos. Este inimigo antigo está vivo e está agindo, e o seu vigor está pleno, e os seus planos estão agora na fase final, onde todos vocês, não mais com olhos velados, verão o desenrolar destas coisas, desses fatos, de todo esse projeto acontecer diante de vós. Com o diferencial de que apenas os meus filhos verão a astúcia e a ação de Satanás nestas coisas, enquanto que aqueles que foram seduzidos pelo mundo e que não recorrem à oração e por isso não recebem a sabedoria que vem do alto, do Espírito Santo, estes ou não perceberão esta ação, ou até mesmo tomarão parte nas fileiras destes que marcham sob as ordens de Satanás.
Sim, estou triste. O meu coração está ferido por uma chaga de morte, mas é também uma chaga de amor. Muitos dos meus filhos me traíram. Muitos dos meus filhos perderam a sua confiança. Muitos dos meus filhos cederam às pressões do meu e do vosso adversário. Muitos dos meus filhos, se morressem hoje, estariam destinados ao fogo do inferno. O meu coração está ferido de morte, meus filhos. Eu sou uma mãe que chora inconsolavelmente. Muitos dos que me professavam amor e obediência traíram-me. Sim, a vocês eu dirijo uma palavra de reconciliação e um conselho de mãe. Abandonai o erro, abandonai o pecado e saí da vossa covardia, meus filhos. Sim, muitos de vocês se tornaram covardes diante de mim e do meu filho Jesus. E não sois dignos dos dons que recebestes. Na hora da batalha, do início da batalha, como ratos vocês se esconderam, correram, e é o vosso exemplo, muitos dos meus filhos tiveram medo. Perderam a fé, perderam a esperança. Vocês, a quem eu levantei do meio do povo, como fez a minha filhinha Bernadette, os meus videntes, devem ser os primeiros a darem exemplo. Chamem as pessoas para rezar. Inculquem no coração, na mente destas pessoas, destes meus filhos, que nada neste mundo vos pode apartar da presença de Deus, da paz que o mundo não pode vos conceder, e que nada neste mundo pode vos tocar, se antes isto não for permitido por aquele que vos criou, que vos remiu e que vos santifica. Ah, meus filhos, antes eu já vos falei que a força da confiança opera grande poder sobre o meu coração. Se vocês não confiam, meus filhos, sois suscetíveis a todos os males e a todos os ataques de Satanás. Mas, se vocês creem, se vocês confiam, se vocês firmam os pés, firmam os corações, ah, nada, nada pode vos abalar. O que foi o dilúvio diante da arca de Noé? Nada, porque tendo sido ela construída por Noé, foi mantida e selada por Deus, que a conservou até o dia preciso, onde as ondas, a água cedeu e deu lugar a um mundo novo, restaurado. Ah, meus filhos, compreendam estas grandes coisas, que a vossa Mãe Celeste veio do céu vos recordar. Não tomem parte do mal, do pecado e dos poderosos do vosso tempo. Deus, no tempo certo, no momento preciso, derrubará o faraó e seus cavalos e cavaleiros, ou seja, todos os seguidores do mal e do anticristo, todos os que trabalharam para a construção do seu reino diabólico. Ah,
estes também serão destruídos. Sei que muitos até que falam ainda em meu nome atacaram a mensagem que aqui dei nos últimos dias, pedindo a vocês que voltassem aos seus afazeres, às suas atividades, que fizessem com que os meus sacerdotes, os meus filhos prediletos, voltassem a exercer o seu ministério de amor e de caridade através da administração dos sacramentos. Estes meus filhos pensam que passam ocultos diante de mim e do meu coração, mas não. Regressai, meus filhos, à verdade. Confiai mais em Deus do que no homem. Aplicai mais a vossa confiança no que vem do céu do que o que tendes em vosso bolso. Pois, se assim não o fizerdes, numa hora que se aproxima, onde coisas piores sucederão à humanidade e chegarão mesmo a tocar os vossos e a vocês, vocês serão os primeiros a me trair e lavar as suas mãos. De fato, vocês que hoje traem o Senhor, que traem a mim, terão mais culpa do que Judas ao trair o Filho de Deus e conduzi-lo aos seus inimigos para a paixão. Rezem. A pouco e pouco, tudo voltará à normalidade. Quando as pessoas despertarem desta sua histeria e desse medo desmedido, verão que perderam muito tempo e que Satanás avançou a passos largos em seus planos. Vocês, meus filhos, vocês que me ouvem, vocês que me conhecem, todavia, terão crescido em estatura, graça, beleza e sabedoria. Terão crescido também em sua intimidade comigo e com o meu filho Jesus e com o meu esposo José. O que, meus filhos, vos apartará do nosso amor? Nada, meus filhos, nada vos apartará do amor que nós, que os nossos três sagrados corações unidos, temos por vocês. Rezem, rezem, rezem e rezem. Rezem por aquele que está sentado na cadeira de Pedro. Eu rezo por ele, e como meus filhos, deveis unir as vossas orações às minhas, ou seja, imitar a vossa Mãe Celeste. Nestes tempos vocês são os meus apóstolos, os apóstolos dos últimos tempos, das últimas horas, mas eu também vos chamo a serem os intercessores dos últimos tempos, das últimas horas. Em vocês, eu coloquei uma confiança, semelhante ou talvez até maior, do que apliquei sobre os apóstolos no início da igreja. Grande é a vossa responsabilidade, grande também é a vossa pequenez, eu sei. E quanto mais pequenos fordes, maior é o meu amor por vós, e também maior será a minha ação em vosso favor e através de vós. Que neste dia o meu amor vos envolva, a minha prece vos defenda, as minhas lágrimas vos selem, vos sinalizem como filhos do Senhor e meus filhos. Que o meu Santo Rosário
pendente em meus braços, seja o vosso escudo de proteção, e que o meu olhar, meus filhos, seja a vossa estrela guia, que em meio à tempestade não permitirá com que percais a direção, que vos levará ao meu divino filho Jesus. Eu, Maria, sou a vossa mãe, meus filhos, e hoje vos abençoo abundantemente, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos, a paz.